E aí, gente, sou Matsan Ryushi e estamos aqui para mais um episódio de O Príncipe da Fórmula 1. E hoje teremos o Grande Prêmio da Áustria. Certo disso, vamos ver aqui. Bem, nós tivemos uns preparativos para essa corrida aqui e tivemos a vitória sobre o rival Lewis Hamilton de 14 a 30 pontos. 30 pontos para mim, 14 do Lewis Hamilton. Bem, certo disso, o nosso aprimoramento desse fim de semana é a pressão aerodinâmica nível 2, que ainda já está em progresso. Já também pressão aerodinâmica que não estava aprimorado desde a corrida da Rússia, que nós aprimoramos para o nível 1. Desde a corrida da Rússia, que a gente não aprimora a pressão aerodinâmica. Bem, vamos ver aqui na nossa classificação. A gente está na frente. Já 51 pontos de diferença entre eu e o Lewis Hamilton. E na diferença de construtores, classificações de construtores, bem que eu tenho a mesma pontuação de Kimi Raikkonen e Sebastian Vettel juntos. Bem, a mesma pontuação de Kimi Raikkonen e Sebastian Vettel juntos. Que também sou o único com 173 pontos. Apenas um. Juntos com Kimi Raikkonen e Sebastian Vettel da escuderia Ferrari, que está na segunda colocação. E a Mercedes, que continuou na frente, mas a diferença caiu depois de uma leve queda do último Grande Prêmio. Bem, certo disso, na nossa sala de troféus, ainda temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 vitórias. E vamos conquistar a vitória número 7, que será em Spielberg, na Áustria. Bem, sem mais delongas, vamos para a corrida. A grande corrida da Áustria em Spielberg. Que belo pano de fundo para uma corrida! Estamos, é claro, nas montanhas da Estíria. Montanhas que já testemunharam corridas bem interessantes na história deste grande prêmio. Houve polêmicas, é claro, como na vitória de Schumacher em 2002. Mas também grandes alegrias. Me lembro da vitória histórica de Nick Lauda em casa, em 1984. Aí está o Red Bull Ring. A 700 metros do nível do mar, este circuito difícil tem apenas 9 curvas, mas elas são rápidas e acidentadas, representando um verdadeiro teste para qualquer piloto. Temos duas zonas de DRS e atenção às ultrapassagens na curva 2, pois a entrada ascendente ajuda quem tenta atrasar a frenagem a passar pelo lado de dentro. Anthony Davidson está comigo para comentar toda a ação nesta pista, que é bastante incomum, não é? Sim, é um traçado bem estranho. O lance aqui na Áustria é que esse circuito é mais difícil de dominar do que parece. Além disso, a pista é de aderência baixa, então os menores erros são punidos. É muito fácil se mandar para a área de escape e perder tempo demais. Felizmente, como é um circuito curto, você tem muitas oportunidades para aperfeiçoar sua volta. Conseguiu a pole, mas o trabalho ainda não terminou. Tente pegar o traçado por dentro logo na largada.
antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Temos uma Sauber na pole e Max Verstappen se alinha ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Hamilton, Rosberg, Sebastian Vettel e Massa, Alonso, Sainz, Bottas e Romain Grosjean, Raikkonen, Pérez, Daniel Kvyat e Button, Hülkenberg, Ricardo, Felipe Nasser e Kevin Magnussen, Gutierrez e Palmer, Pascal Wehrlein e Rio Harianto completa o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então, vamos para a pista. Bem certo disso. Ainda temos aí a nossa pole position, que tivemos aí. Vamos ver aqui. De mesmo acerto, acerto da velocidade máxima. Bem, certo disso, não vai dar. Bem, certo disso, não vai dar para fazer uns pulos. Bem, certo disso, vamos ver aqui. A gente só vai parar na primeira volta. Isso aí. Bem, então vai ser assim a nossa estratégia. Bem, na pena 1 a gente vai usar os pneus ultra macios. Apenas esta volta que eu vou usar esse pneu. Já na segunda perna, vou usar os pneus super macios e para fechar com os pneus macios. Bem, certo disso. Bem, na primeira perna eu vou parar na volta 1 e na segunda na volta 29. Bem, são só 71 voltas e apenas 70 que vou começar a correr. Bem, inicia a corrida. Bem, certo disso.
ficou na terceira colocação. Thank you.
Você acredita que está concluindo alterar a mistura para o Serão? Vou fazer um descanso para mais de 10 minutos. Mais conhecido na parte nem 7 litros já está no fundo aqui conhecido bastante da NET já a mistura padrão já diminui para a mistura 2 a mistura padrão. Bem, 7 litros, então eu peço de cada passar o vídeo mesmo, porque já vou ver qual que o outro a gente vai precisar passar já pela
importante essa fila de safety car, para também ter um vídeo na frente, mas também o que eu quero passar é o Delay da LED. Thank you.
bem? Tá entendido? Já vai encarar na pista. E voltamos aí, já que eu estava fazendo o negócio que aí, mas voltou. Bem, voltamos para a corrida aqui. Certamente voltamos. Total de 71 voltas, é muita volta ainda para terminar essa
Checo Martins. E Raikkonen na segunda colocação com o Fernando Sousa. Thank you.
Thank you.
Última volta do Grande Prêmio aqui, já está quase fora da mão, já está o segundo, e Nico Rosberg na terceira posição. A diferença de milhões da Fórmula 1 é 4 de segundo, entre a Mulher e o Hamilton na segunda posição. Então é mais uma vitória fantástica da Sauber. Diga, Anthony Davidson, qual foi a chave para essa vitória? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi feita. Agora é hora de relaxar e comemorar depois desse grande prêmio fantástico. Lá vem eles, os três melhores para o pódio. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Muitos pilotos me impressionaram hoje, mas digo que o que mais me impressionou foi o Daniel Ricciardo. Vamos ver como está a situação no campeonato de construtores. A Mercedes ampliou sua vantagem na liderança. Outra equipe que está satisfeita com este grande prêmio é a Sauber, que conseguiu um bom resultado para subir na tabela. Depois de todo esse drama, não deixe de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo. Até lá!
também vencemos mais uma corrida. E também tivemos a vitória sobre o rival Lewis Hamilton. Bem, certo disso? Ainda estamos com 301 pontos de recurso, por enquanto nenhuma melhoria aqui. A melhoria desse fim de semana é a pressão aerodinâmica nível 2. E no placares de líderes, já também com 140.207, a gente subiu na posição. Já também com essa posição a gente subiu aqui. Bem, vamos ver aqui. Próximo grande prêmio é o grande prêmio da Grã-Bretanha em Silverstone. O que vocês vão ver já pelo próximo episódio da série O Príncipe da Fórmula 1.